Astrologia é a influência que os astros têm na sua vida. Muitas pessoas entendem isso de forma errada, pensando que os astros vão determinar determinados fatos que irão ocorrer na sua vida querendo você ou não. O entendimento bíblico e místico não é assim. Uma pessoa tem influência de astros, como eu vou mostrar para você que está na Bíblia. É claro que essa influência está ligado com o dia do seu nascimento, o mês que você nasceu, e isso vai sim implicar em uma série de características de pessoas. Só que você vai ter que entender que isso ainda permite que você tenha livre arbítrio completo, isso já vai ficar claro. Na Bíblia nós vemos que assim que Deus cria as luminárias e as estrelas, Deus já dá uma dica no Gênesis que essas luminárias, que as estrelas têm influência muito maior do que somente iluminar os céus, iluminar o nosso planeta e fazer a gente ter um céu estrelado lá você já percebe a influência que isso pode trazer na sua vida. No livro de Jó, Deus se comunica com Jó falando o seguinte: você conhece as leis dos céus? Você pode determinar o poder de Deus sobre a Terra? Deus está falando que existem leis dos céus. Leis. Que influenciam dos céus para o que vai acontecer aqui. No livro de juízes, a gente vai ver mais uma passagem em que Débora, quando ela louva Deus por, pela vitória que o povo de Israel teve de uma forma muito milagrosa, ela fala até mesmo as estrelas participaram dessa batalha. Só que, pelo medo das pessoas utilizarem a astrologia de forma errada, a gente vai ver advertências bíblicas. Por exemplo, no livro de Deuteronômio, quando Deus fala: "Caminhe com Deus com pureza", de uma forma ingênua no sentido de que você pode confiar em Deus. Você não precisa de adivinhações, nenhum tipo. E aqui a gente sabe que um dos tipos de adivinhações possíveis vem através da astrologia. Então Deus fala: não vá para esse caminho. A mesma coisa a gente vê no profeta Jeremias, quando ele fala: Não aprenda os caminhos das nações e nem se espantem com os sinais dos céus. Porque com eles se atemorizam as nações. Você não precisa temer aquilo que astrólogos falam. Por quê? Porque você tem a capacidade de tocar a sua vida da forma correta. Então, nenhum sinal que existe nos céus é capaz de suplantar a tua ligação com Deus. A gente vê em Isaías uma advertência de uma forma ainda muito, muito, muito forte. Quando Deus fala, levantem-se os agoreiros dos céus, os que contemplavam os astros e aqueles que faziam prognósticos com luas novas, ou seja, todo esse tipo de pessoa que tentava é, ver o futuro através dos astros, saibam que não vai sobrar nada de vocês, porque o pecado de vocês é grande. Qual é o pecado? Se existe astrologia, Onde estava o erro deles? O erro estava em interpretar de forma errada e ensinar as pessoas, dar às pessoas ilusões. De um que está errado em relação à astrologia. Então, agora o que a gente vai aprender é signo por signo o que, que a gente tem para aprender de verdade e assim você vai ganhar um autoconhecimento muito melhor. Uma observação importante é que a astrologia bíblica e da Kabbalah ela tá ligado com o ano solar, ou seja, o ano de 365 dias. Por que eu falo isso? Porque existe uma outra forma de contar o ano, que é o ano lunar, que ele tem 354 dias. Então, aqui o principal calendário utilizado para que uma pessoa saiba corretamente o seu signo e a influência que isso tem na sua vida, mais uma vez, é o calendário solar de 365 dias. Então, dentro disso, o primeiro dos signos se chama no hebraico bíblico e na cabalá, talê, que em português nós chamamos de Aries esse mês é chamado em hebraico mês de Nissan corresponde mais ou menos abril em português, ele corresponde a um mês de renovação. Por quê? Porque ele é considerado o primeiro mês do ano. Na Terra de Israel é a época da primavera. A gente sabe que a primavera você terminou agora um inverno, um inverno duro, onde você viu muitas árvores sem nenhuma folhagem. Você vê as frutas ainda não apareceram nas plantações e de repente chega a primavera. Era com uma força muito grande de renovação. Então também está escrito na Kabbalah que no mês de Nissan, ou seja, o primeiro mês que a Bíblia traz, nesse momento Deus planejou a criação. A criação ocorreu efetivamente no que é chamado na Bíblia de sétimo mês, o mês de Tishrei, porém o planejamento de Deus não é à toa que ele começa no signo de Ares, ele começa exatamente nesse mês. Esse signo está ligado à tribo de Judá, que é a tribo da realeza, a tribo do rei Davi e a tribo de Messias. Por que isso? Vamos tentar entender melhor. No mês de Nissan. Se você vê o texto bíblico, é comemorado a festa da saída do Egito, a festa da liberdade. Quando uma pessoa se torna livre, ela realmente agora ela pode se tornar um rei, um rei da sua, da sua vida. Ele é soberano para decidir aquilo que ele quer fazer. Então ele tem a capacidade de fazer os seus pensamentos os seus planos por isso a tribo de Judá que representa a realeza está ligada exatamente a esse mês quer dizer que se você nasceu nesse mês você tem um poder de realeza de ser soberano de ser independente muito maior do que outras pessoas só que essa realeza que caracteriza os nativos de diários de ela tem que estar orientada para dominar os desejos, os impulsos materiais que você tem e canalizar para você realmente realizar os objetivos da realeza que Deus quer que você tenha. Porque uma pessoa que vai atrás dos seus instintos, dos seus desejos, ela se torna escrava. Então ela está perdendo toda a realeza dela e aqui é a prova dela. Se ela realmente soberana. Sobre os seus desejos. Sobre o seu corpo. Ou muito pelo contrário. Apesar do potencial. Ela se torna um escravo. Os nativos de Ares. Eles se distinguem pela alegria de viver. Determinação e vitalidade. São pessoas dinâmicas. Cheias de energia. E com muito espírito de vida. Elas inspiram. O espírito de crescimento e processo, por isso, eles têm algo ligado com a capacidade e a vontade de liderar a gente falou tem a ver com a realeza o primeiro mês então a gente está falando alguns dos pontos fortes por outro lado as pessoas do signo de Ares que está ligado com o elemento fogo se você parar para pensar o elemento fogo é aquele elemento que produz coisas que que é capaz de fazer as coisas subirem crescerem se aquecerem ao mesmo tempo existe alguns cuidados muito Importantes porque são pessoas que podem ser muito impulsivas, pessoas que muitas vezes são descuidadas com relação às outras pessoas. E enquanto elas estão perseguindo os seus objetivos, às vezes elas podem acabar pisando em outras pessoas no meio do caminho. Tá, e muitas vezes elas não têm ciência disso que elas estão fazendo. Isso também significa, da mesma forma que o elemento fogo, que muitas vezes elas querem crescer. Rapidamente, e isso pode queimar elemento fogo, queimar algumas etapas de crescimento. Então, a pessoa quer muito crescer rápido demais e às vezes ela não se dá conta de que crescer é excelente, mas você não pode esquecer de fazer esse crescimento passo a passo para ele ser consistente. São pessoas que têm muitas vezes a dificuldade de dizer, foi mal, eu estava errado, eu errei, a culpa foi minha. Por quê? Porque o elemento fogo que está ligado a Ares, é um elemento que tem a ver também com a raiva, com a arrogância, com o orgulho. Esse elemento, não pensa que por isso é algo negativo. Depende como você vai utilizar esse elemento fogo que... Aparece no signo de Ares. E uma outra coisa é que as pessoas têm, às vezes, a dificuldade de reconhecer a bondade que outras pessoas fizeram com ela. E há uma necessidade, uma vontade muito grande dessa pessoa de brilhar, e às vezes a gratidão pode ser encarada como uma fraqueza a gente sabe que é um pensamento errado mas é uma característica que acontece com as pessoas de talé elas muitas, muitas vezes essa pessoa ela vai falar aquilo que está na cabeça dela sem filtros, o que pode acabar ofendendo muitas pessoas e trazendo um prejuízo para a própria pessoa, seja a nível de relacionamento, seja a nível profissional. Então, mesmo que tem pessoas que falam, poxa, eu sou tão sincero, eu falo qualquer coisa, é normal e é bom uma pessoa ter um pouquinho de filtro, não ser tão impulsivo assim e não precisa falar tudo aquilo que passa na sua cabeça. São pessoas que querem ver resultados imediatos, então vão ter que atrapalhar a sua paciência. Então, aqui nós aqui nós fizemos um pequeno resumo do signo de Talê, o signo de Ares. Você está percebendo que eu estou usando fontes verdadeiras de cabalá muito profundas para te ensinar cada um dos signos. O Segundo signo é o signo de touro que em hebraico se chama chor. A tribo associada a esse signo é a tribo de Issachar, e ela é comparada na Bíblia como um burro de carga. Mas você pensa calma aí, então um burro de carga não é uma coisa muito boa, não é verdade? Esse burro de carga, ele tem uma força muito grande de carregar Muitos projetos, essa carga também é a carga espiritual. É uma pessoa que tem uma força muito grande de carregar a palavra de Deus, a vontade de Deus e cumpri-la. Não é à toa que dessa, dessa tribo nasceram muitos sábios durante a história do povo de Israel. Os nativos de touro são pessoas que buscam estabilidade, elas buscam segurança, gostam de conforto, de luxo e segurança organizada. Elas gostam de ter uma vida bem trabalhada, bem rotineira e isso está ligado com o elemento terra que vai estar tá ligado a, de uma forma muito forte ao signo de touro. É... São pessoas normalmente muito maduras, pessoas sérias e responsáveis. São pessoas que não desperdiçam os seus dinheiros com luxos, com extravagâncias. Muito pelo contrário, são pessoas que na hora de utilizar o dinheiro, pensam bem, isso aqui realmente é algo que eu quero, é realmente algo necessário, não significa que ela é avarenta, não é isso que a gente está falando, é uma pessoa mais calculada, uma pessoa que não vai ter a impulsividade que a gente falou do signo de Ares. É interessante né? que a gente vê dois signos um do lado do outro e a gente já vê uma diferença de personalidade muito grande. São pessoas muitas vezes bem-sucedidas, determinadas que não tem medo nem preguiça de trabalhar. São pessoas que são muito leais e que ajudarão outras pessoas a alcançar os seus objetivos. Os nativos de touro, eles são pessoas práticas, habilidosas e confiáveis, confiáveis em todos os sentidos que a gente falou até agora. Eles Buscam uma vida sem surpresas inesperadas. Ele quer saber cada passo, o que, é que vai acontecer, planejar ele certinho, porque isso é parte da segurança que ele tem necessidade. É, então, a gente falou que o elemento de estabilidade é muito presente no signo de Touros, é, o, o, esse elemento terra que está ligado a Touro, então faz com que a pessoa. É, Seja muito consistente, ela tenha rotinas, ela é uma pessoa que os relacionamentos para ela são preciosos, então ela quer relacionamentos de longo prazo, tá? Então tem esse lado da fidelidade, uma, uma pessoa que realmente está disposta, por exemplo, a se dedicar muito à sua família, porque é um dos valores de segurança, de estabilidade assim por diante. É a Terra, o elemento Terra, também tem um lado, né, de um pouco lento. Às vezes pode, pode tomar decisões um pouco, de uma forma um pouco demorada. Então aqui algo que a pessoa vai ter que é, tomar um pouquinho de cuidado. É, especialmente é importante do signo de Touro essa pessoa saber que trabalhos que exigem paciência Trabalhos que são projetos que têm etapas e mais etapas, é a pessoa ideal para realizar, porque em cada uma dessas etapas ela se sente realizada, ela sabe que existe um objetivo maior e ela não está apressada demais a ponto de pular etapas. Então, aqui as principais características do segundo signo, o signo de Chor Touro. Gêmeos é o terceiro signo. Que aparece em hebraico Teomim. Esse signo ele tem algo muito interessante, porque é o mês do recebimento da Bíblia, o mês que Moisés subiu no Monte Sinai e recebeu. A Bíblia de Deus. Isso significa uma abundância muito grande, porque Deus ele se revela para todo o povo, ele dá algo de muito precioso que é a Bíblia. Então, isso aqui vai mostrar a abundância que a pessoa nascida sob o signo de Gêmeos tem na sua vida. Então a pessoa que nasce no signo de Gêmeos, ela tem um poder de fala muito bom para poder especialmente estudar a Bíblia e transmiti-la. É uma das características mais proeminentes é a sua capacidade de comunicação. Saibam que uma pessoa que tem boa capacidade de comunicação ela pode se dar muito bem na sua vida afetiva emotiva na sua vida familiar e na sua vida profissional especialmente também se ele escolhe uma profissão que vai utilizar exatamente dos dons que essa pessoa tem e são campeões em transmitir mensagens têm capacidade de persuasão fenomenal e são conversadores Fascinante. Sabe quando você está do lado daquela pessoa que ela sempre tem o que falar, sempre tem assunto e é sempre interessante. É um prazer estar tá do lado dela. Então, os geminianos são capazes de vender gelo aos esquimós. É uma capacidade realmente de comunicação muito grande, como a gente falou. E também isso vale não só. Para a linguagem falada, também para a linguagem escrita, né? A forma da pessoa eh, utilizar o que a gente pode chamar hoje de copywriting, né? O, a, essa escrita feita para vender ou para transmitir as suas mensagens. É uma pessoa que vai ter um dom muito bom para isso. E... Uma pessoa também que sabe fluir de um tópico para outro, ou seja, não ser maçante, ela percebe o que está que acontecendo com o outro lado também. O elemento que está muito ligado a gêmeos é o elemento ar. Isso faz com que essa pessoa tenha uma leveza. Essa leveza, então, pode ser é, mostrada exatamente nisso, que a pessoa consegue mudar de tópicos, mudar de tema, mudar ela está fazendo um trabalho, ela é capaz de fazer outros trabalhos, às vezes ao mesmo tempo, ou passar de uma coisa para outra, isso não causa para ela um grande trauma, uma dificuldade muito grande, ela tem uma leveza muito grande. É, são pessoas por causa disso também muito flexíveis, elas conseguem se adaptar a novas situações, a novas realidades, de uma forma muito mais natural do que as Outras pessoas, muito sociáveis, pessoas que têm um espírito muito animado, um espírito apaixonado. É, são pessoas também. Que tem um interesse muito diverso. Muitos assuntos chamam atenção, ele tem curiosidade muito grande. Essa curiosidade faz com que haja uma, uma vontade de pesquisar, de ler, de buscar na internet e assim por diante, para absorver mais e mais conhecimento para conseguir tirar as dúvidas que eu tenho na cabeça desse tema, como é que isso aqui funciona e assim por diante, é uma pessoa então que ela tem uma curiosidade intelectual muito interessante e isso deve ser estimulado nessa pessoa. São pessoas inteligentes e eles têm inteligências em vários campos, em várias áreas. a gente sabe que a psicologia moderna fala que existem vários tipos de inteligência, existe inteligência matemática, existe inteligência espacial, Inteligência emocional, inteligência em relação à música e assim por diante. É uma pessoa que pode ter vários tipos de inteligência. Isso tem a ver também com o interesse que ele tem em cada uma dessas áreas. Vale a pena você ser amigo dele, é claro que a gente não está falando de interesse, mas porque é uma pessoa. Que é um, é um bom amigo, uma pessoa que está disposto quando ele vê duas pessoas em disputa, brigando, ele quer que essas pessoas façam as pazes, é uma pessoa que, por causa do elemento terra, tem um elemento idealista muito grande. Os desafios intelectuais são o seu passatempo favorito. São pessoas ágeis, rápidas no seu pensamento e elas conseguem também fazer com que esses pensamentos, planejamentos ideais se tornem realidade. ela tem esse pensamento mas essa agilidade que ela tem também muitas vezes ela consegue aplicar de forma correta apesar de que alguns geminianos aqui vão ter um pouco de dificuldade Por porque porque o elemento ar é um elemento muito espiritual então ele pode ter muitos ideais e às vezes não tem um pouquinho do elemento terra que faz a pessoa também ter o pé no chão mas de uma forma geral o elemento ar é predominante mas não significa que normalmente o geminiano não tem o elemento terra. Se ele sente que ele está tendo esse hiato entre as suas ideias e colocar na prática, então ele sabe exatamente agora qual o desafio que ele tem e como ele deve atuar. Então, um dos exemplos aqui interessante, que é uma pessoa capaz de deliberar por um tema por vários dias, por várias horas, fazer grandes discussões, debates sobre o tema e de repente abandonar isso porque já não interessa, ele já está pensando em outra coisa. Isso também às vezes pode acontecer nos seus relacionamentos. dele ter um relacionamento foi muito interessante, mas ele já está buscando agora algo novo, alguma nova sensação, um novo sentimento, uma nova aventura. Então, aqui é um cuidado muito grande que o geminiano tem que ter e que a pessoa que se relaciona com o geminiano vai ter que prestar bem atenção nisso. Então essa leveza que eles têm, né, que tem uma característica muito grande, acaba comprometendo às vezes esse senso de compromisso que eles podem ter. Então podem ser pessoas que querem mudar muito de lugar onde mora. De cidade, de querer o tempo todo fazer viagens, que tem um lado positivo, mas às vezes é levado um pouquinho ao extremo. Então, a mesma coisa como a gente falou com relação ao compromisso de relacionamentos, compromissos de trabalho, né, de levar uma coisa é, para mais tempo. Então, essa pessoa tem que saber utilizar. Também do alimento terra para neutralizar um pouquinho dela não ser ar demais. Às vezes, essa pessoa tem dificuldade na tomada de decisões, é porque ela quer duas coisas, então ela vai ter dificuldade, mas eu decido entre isso. Ou, esse outra, ou essa outra coisa, mas eu quero as duas. Poxa, tem uma menina que ela é fantástica, mas tem uma outra e uma outra que também são. Então ela tem muita dificuldade. Ele está num relacionamento, mas eu caso ou não caso? Mas será que se eu casar, eu não ia ser mais feliz com aquela outra? Será que com aquela terceira não podia acabar sendo melhor? Então, muitas vezes, essa leveza que ele tem traz uma dificuldade na tomada. De decisões, o que pode causar uma frustração na pessoa de gêmeos e na pessoa que está dentro desse relacionamento também. A solução para o gemiliano nesse caso é adotar em suas vidas mais estabilidade, descanso e paz interior que irão equilibrar a mobilidade que caracteriza as pessoas de gêmeos. O quarto signo é o signo de câncer, que em hebraico se chama Sartan. Os filhos de câncer, né? as pessoas que estão no signo de câncer, tem, são pessoas com uma memória incrível, gostam de se refugiar na nostalgia, de lembrar das coisas do passado, é, tem uma sensibilidade fora do comum. Por quê? Porque tem uma alma suave, refinada e elevada. A família é um dos valores mais importantes para uma pessoa de câncer e eles farão o que for preciso para garantir a estabilidade e a segurança da família, das pessoas que pertencem. A sua família. O lar para eles é muito, muito importante. A paz no lar é um dos valores muito fortes, né? Que tem a ver com o valor da família que a gente está falando aqui. E, assim, então por isso são pessoas também muito protetoras, pessoas que são muito sensíveis. E estão sempre dispostos a ajudar outras pessoas, especialmente se essas pessoas são da sua família. A estabilidade financeira de uma pessoa de câncer é muito importante, então eles vão se comportar dessa, dessa forma. Então, buscar a estabilidade financeira, buscar um equilíbrio muito grande na parte eh, econômica, para eles também é um dos valores muito importantes que eles estão sempre buscando. Os nascidos em câncer têm. Intuição. Sobre ele está escrito um provérbio hebraico que diz: O sábio é aquele que consegue ver aquilo que está nos seus olhos, ou seja, a pessoa que consegue de alguma forma. Prever o futuro. Eu não estou falando aqui de prever o futuro de uma forma sobrenatural, mas ele tem um instinto que ele consegue perceber as variáveis da realidade e para onde isso vai levar. Então, uma das, um dos bons conselhos para uma pessoa com signo de câncer é ela utilizar esse dom da intuição que ela tem. Esse dom da intuição pode ser para, como eu falei, tentar. Projetar o que pode acontecer no futuro, mas também de utilizar essa intuição para conhecer uma pessoa e saber se ela pode ser, por exemplo, compatível com você, o planeta ligado na verdade ao astro ligado ao signo de câncer é a lua e como a gente sabe a lua às vezes ela tá cheia às vezes ela é minguante, às vezes ela é nova ela tem quatro estações como a gente sabe é, a lua na está ligado com orgulho e humildade então ela tá cheia ela tá vazia ela tá crescendo ela tá é, murchando se a gente pode falar então isso vai entrar dentro da vida da pessoa de câncer é, a lua também tem é considerado que ela tem uma força muito grande mas pode ser instável e causar mudanças de humor a gente está entendendo isso aqui muito claro a lua como ela se Demonstra como ela parece a gente são através dessas quatro estações. E quatro estações significam quatro tipos de humor, quatro tipos de comportamento. Então a pessoa que, por um lado, valoriza muito a família, como a gente falou, quer que as pessoas sejam muito felizes dentro desse núcleo, dentro do lar e assim por diante, porém dentro dele mesmo pode estar um perigo aquilo que lhe faz feliz que é essa instabilidade por exemplo no humor então a pessoa tem que ficar muito atenta será que essa alteração de humor que eu estou tendo ela é verdadeira ou é algo que aparece mas eu posso controlá-la na maioria dos casos eu posso te falar que a pessoa de câncer tem a capacidade de controlar esse essa diferença de humor. A pessoa que nasce sob o signo de câncer. Às vezes ele pode ser uma pessoa introvertida. E que pode ter dificuldade de se abrir. De expressar seus sentimentos. Então é uma coisa que vai ter que ser trabalhada. Então é uma coisa que a pessoa tem que aprender a se comunicar de uma forma eficaz. E está disposto a se abrir a novas experiências. Um pouquinho de aventura vai fazer bem a pessoa que nasceu sob o signo de câncer. Chegamos ao quinto signo que é o signo de leão. As pessoas que nascem sob o signo de leão elas estão representadas pelo orgulho e dignidade e exalam uma energia de nobreza e realidade. E são pessoas que tem uma liderança excepcional a gente sabe que o leão é considerado né o rei dos animais então ele tem uma capacidade de realeza de liderança são pessoas confiáveis maduras e autoconfiantes Essas são pessoas que têm presença elas exalam estabilidade e determinação que é algo muito importante para essa pessoa, tá? São pessoas otimistas, elas são cheias de esperança e alegria de viver. São pessoas que têm tendência criativa e cap são capazes de inspirar outras pessoas. São pessoas ambicionárias e visionárias. Quando elas se propõem a um objetivo, então elas farão de tudo para atingi-lo. Como um leão, tá? Não descansarão até conseguirem alcançar suas metas. Mas tem alguns pontos que a pessoa de leão vai ter que tomar cuidado, tá? Tem dificuldade de receber crítica. É... De ouvir outra pessoa que vai falar, vai opinar, ele quer fazer da forma dele, então ele tem um pouquinho essa dificuldade que tem que ser trabalhada. Tem às vezes também a, a, o defeito, às vezes, de se orgulhar demais, de tentar se pavonear é, com os atos que fez para é, mostrar para todos: olha só, fui eu que fiz, eu sou o líder, eu sou o bom. Então é a pessoa que pode demonstrar um orgulho. Que incomoda muitas pessoas e pode acabar causando inveja de outras pessoas, um incômodo. Algumas pessoas vão querer se afastar, falando: Olha, eu não quero estar do lado de uma pessoa que ela pensa que ele é o rei do universo, é o rei da cocada, é uma pessoa que. Pensa que ele é o melhor e todos os outros são simplesmente os seus súditos. Então, se a pessoa não está aberta a críticas para ela conseguir melhorar, você quer chegar no seu objetivo, mas você não está disposto a ouvir o que, que as pessoas têm para te ensinar. Fazer muitas vezes a crítica construtiva. Você poderia chegar mais rápido ou melhor nos seus objetivos, mas essa pessoa às vezes ela está fechada para isso. Então o que um leonino vai ter que fazer é Deixar um pouquinho a coroa de leão e entender que, se ele fizer isso, ele está se beneficiando, tá? Porque, como você está vendo, cada um dos signos tem pontos fortes e pontos fracos. E isso gera um autoconhecimento, especialmente para você utilizar muito bem os seus dons, as suas ferramentas e tomar cuidado com o seu calcanhar de Aquiles. Então, pessoa, aqui trabalhar, você tá? tem que resumir, ela tem que trabalhar a humildade em todos os aspectos da sua vida, tá? No aspecto afetivo, no aspecto profissional, no aspecto familiar, mesmo dentro da família. A pessoa quer isso, mas ela tem que dar espaço para todos os súditos dentro da sua família. O sexto signo é o signo de Betulá, que é virgem. É interessante que o mês hebraico é um mês muito elevado, que é o mês de Elul, que é o mês que antecede, na prática, a criação do mundo. Pessoas do mês de Elul, ou seja, do signo de Virgem, uma vez que elas nascem, num mês que está ligado à preparação do ano novo, são pessoas que, por um lado, Buscam uma integridade, especialmente aqui a gente não está falando somente física, que todas as pessoas querem estar íntegras fisicamente, querem estar com saúde, mas em relação ao seu caráter, em relação à sua ligação com Deus. Por isso, são pessoas que elas são capazes de pensar, de refletir sobre seus atos e, se for necessário, se arrepender, voltar atrás e consertar isso é uma característica fantástica porque todos nós cometemos erros se a pessoa está disposta a perceber que ela comete esses erros ela está disposta a aprender consertar e a partir daí criar um nível muito melhor então ela pode chegar muito mais longe. Então é uma característica fantástica que existe sobre o Virginiano. Agora são pessoas que são perfeccionistas, que gostam de ver as coisas organizadas da maneira como planejaram, tá? E são pessoas que têm uma capacidade de reflexão muito boa, que tentam levar à prática essas reflexões, querem que não as coisas não sejam completamente aéreas, como a gente já falou anteriormente, aqui elas querem levar à prática os seus modelos de reflexão, os seus modelos de planejamento, tá? Os seus planos que eles têm para a sua vida em várias áreas. Tudo que eles fazem, eles procuram analisar-se, aprofundar, ou seja, é uma pessoa profunda como a gente falou que ela tem essa capacidade reflexiva, então realmente isso faz com que ela possa se aprofundar em tudo que ela estuda e busca fazer. Quando eles querem tomar uma decisão, essa decisão ela vai ser tomada de forma muito cuidadosa, sólida e ponderada. São pessoas, como a gente falou, perfe perfeccionistas, então elas dão muita atenção aos detalhes e isso tem um lado positivo, especialmente quando as pessoas querem fazer os preceitos divinos. Eles não tentam é, acochambrar, eles não tentam se enganar, eles querem fazer a coisa certinha, como manda o figurino, como Deus programou para eles. Então aqui a gente está trazendo um lado desse perfeccionismo de cuidar de cada detalhe que Traz uma proximidade do, do virginiano com Deus de uma forma muito, muito grande. Também tem uma memória muito boa e uma capacidade de expressão incrível. Tem um senso de responsabilidade desenvolvido. E quando uma pessoa tá, ele nasce sob o signo de Betulá de Virgem, ele recebe uma tarefa para realizar, ele vai se esforçar para isso. Ele não é um leonino. Mas ele vai se esforçar. Eles também são capazes de ver o quadro geral, ou seja, não analisar só uma coisa no lado micro, só olhar aquele, aquela coisinha pequena. Eles são capazes de ver o quadro geral para tomar boas decisões nas suas vidas. São pessoas dedicadas ao trabalho e que gostam de se manter ocupados. A gente também pode falar que são pessoas confiáveis e podem, a gente pode contar com elas, tá? para ajuda, para fazer nossas tarefas são pessoas que são solícitas, são pessoas leais, sólidas em suas relações e amizades. O signo de Libra, o sétimo signo em hebraico Mosnaim, e é, está ligado ao mês de Tishrei, o mês da criação do mundo, um mês que tem temas místicos. Muito profundos, como você já vai ver. Nós sabemos que, de acordo com a tradição mística, no primeiro dia desse mês, que é o Ano Novo, todas as pessoas do mundo são julgadas. Então, não é à toa aqui que a gente está falando da Libra que se chama balança, né? muitas pessoas chamam esse signo, signo da balança, porque assim é no hebraico é, da Kabbalah, Musnaim, é porque as pessoas nesse momento, elas têm os seus atos balançados, os seus atos bons e os seus atos maus, e assim a pessoa vai ser julgada, para o próximo ano. Então elas representam pessoas que têm a balança de direitos e deveres humanos que determinam, então, que vai ser selado para o próximo ano. São pessoas que têm uma necessidade de vida social e de parcerias. A solidão para elas é como um peixe fora d'água. Uma pessoa que não quer estar sozinha, seja a nível de trabalho, ela prefere fazer o trabalho em dupla, não ter que tomar uma carga toda sozinha. Ela quer ter o relacionamento dela afetivo, emocional, quer ter uma pessoa do lado dela quando ela não tá assim, ela tá sofrendo, ela se sente só, como a gente falou, um peixe fora d'água pessoas que têm habilidades de comunicação e expressão muito boas a gente viu isso em outros signos mas isso é normal de aparecer em mais de um signo características parecidas é que na verdade existem nuances não dá para eu explicar aqui Cada uma dessas nuances, mas é importante a pessoa saber que ela também aqui tem uma boa capacidade de comunicação. Pessoas que têm muito tacto, ou seja, sabem da influência que as suas palavras, os seus atos podem causar nas outras pessoas. Então elas sabem o que dizer, quando dizer e quanto dizer. São pessoas elegantes. Agradáveis e muito queridas na sociedade. Elas criam uma, eh, uma atmosfera muito agradável ao seu redor. Tem um grande amor pelo equilíbrio, pela harmonia, pela paz. Então, são tipos de pessoas que realmente consideram os outros, amam a paz e estão dispostos a fazer grandes sacrifícios para manter a paz. Essas pessoas têm um senso de justiça muito aguçado, então elas vão tomar também muito cuidado, vão ser pessoas extremamente éticas. É, são pessoas que não vão julgar um caso ou uma pessoa antes de ouvir essa pessoa, ouvir o outro lado também, para poder Fazer a justiça para poder julgar de uma forma correta. Julgar não precisa ser um julgamento num tribunal. Pode ser um julgamento que a gente faz sempre que a gente vê uma situação. Então ele não é precipitado já pensando que essa pessoa é assim, a outra é assada. Não, ele fala não, eu tenho que ouvir os dois lados. Eu tenho que entender qual foi a situação que levou a pessoa a fazer determinado ato. E assim ela consegue ser uma pessoa muito mais ponderada. E justa com os outros. Eles são campeões em resoluções de conflitos. E podem transformar dois inimigos em amigos. Eles têm essa capacidade muito grande. E isso pode influenciar o tipo de profissão que eles podem exercer também. O planeta que está ligado a, a Libra. É o planeta Vênus. Que simboliza amor beleza e harmonia as pessoas de libra elas são conhecidas por serem equilibradas justas e capazes de manter a paz em seus relacionamentos elas são muito boas em se relacionar com as outras pessoas são pessoas sociáveis têm uma necessidade muito grande de ser eh, diplomático de ter harmonia em suas vidas o oitavo signo é o signo de escorpião Akrav no hebraico. O escorpião é uma pessoa que ela é muito intenso em todos os aspectos. Eles podem ter grandes sucessos, fazer grandes realizações, mas também podem chegar a lugares ruins, ou seja, grandes fracassos. Tá? Então ele vai ter que tomar cuidado com essa intensidade que ele tem, para que lado ele vai conseguir levar. As pessoas de escorpião são amigos, são bons amantes, são pessoas que podem ser também rivais, ácidos e fortes. Pessoas nascidas sob escorpião são pessoas que querem as coisas muito bem definidas. Para mim o que é preto é preto, o que é branco é branco, o cinza para mim não é claro. Pode ser que é uma pessoa que está tentando em me enrolar, assim muitas vezes ele vai tentar interpretar a realidade. Então ele ele quer definições muito claras. O que é isso, o que não é isso. O que é certo, o que é errado. O que é bom, o que é mal. Então, uma pessoa diferente, por exemplo, de Libra, que a gente falou que ele consegue julgar a pessoa, um ato que uma pessoa fez, baseado também no contexto. Já a pessoa de escorpião, a pessoa que no julgamento dela é um pouco preto no branco, sem levar um pouco em conta às vezes outro lado, sem levar em conta a situação que levou determinado caso, então a pessoa vai ter que tomar muito cuidado com isso. As pessoas de escorpião têm algo muito peculiar: elas têm uma capacidade de olfato muito aguçada. O que significa aqui não é somente que elas têm uma sensibilidade tá, para cheiros, mas no significado que o cheiro pode representar. Na Bíblia, a gente vê algumas alusões ao cheiro, por exemplo, o cheiro bom que exalou da roupa de Jacó, quando a sua mãe Rebeca deu a roupa que era de Esaú para Jacó vestir e o pai sente o cheiro do jardim do Éden, o cheiro do jardim e aquilo convence Isaque a abençoar Jacó. Por outro lado, a gente vê a destruição de Sodoma, que Deus utiliza não só o fogo, ele também utiliza enxofre que tem um cheiro ruim. Então, o olfato, ele tá ligado com o nível espiritual da pessoa. A pessoa de Escorpião, então ela tem essa capacidade às vezes de conseguir perceber o nível espiritual, o nível de caráter de uma pessoa que está na sua frente. Para começar, ele vai tomar muito cuidado com o seu próprio cheiro. E aqui eu não estou falando agora só da parte física, eu estou falando exatamente dessa parte espiritual, mas ele também tem uma capacidade de perceber muito bem o cheiro. Espiritual que as pessoas estão emanando, o escorpião, como animal na Cabalá, ele é um animal que simboliza transformação e renovação, ao mesmo tempo que também significa força e determinação, é um. Ele det ele está ligado a, ao valor de uma luta constante entre o bem e o mal. A gente falou né, desse aspecto que tem que estar tá tudo claro. Então, ele tem essa luta como escorpião, então ele é batalhador, ele é guerreiro. Então ele está sempre nessa luta entre o bem e o mal. Muitas pessoas veem eles como lutadores incansáveis e não é à toa que isso acontece. Nono signo é o signo de Sagitário. Sagitário está ligado ao mês de Kislev que está ligado à tribo de Benjamim. Agora veja bem, na Bíblia, Benjamim ele é associado a um animal lobo. E esse animal, de acordo com as características bíblicas, ele está ligado às características de heroísmo, valentia, e de pessoas guerreiras. Então, a característica mais proeminente das pessoas de Sagitário é um desejo de liberdade, de independência, e a pessoa então está disposta a ser um herói de lutar por isso. Eles não toleram a ideia de serem aprisionados e a ideia de responsabilidade às vezes os perturba. Por quê? Porque ele se sente aprisionado dentro de um compromisso. Para quem sabe, esse mês que é o mês de Kislev que está ligado a Sagitário, é o mês da Festa das Luzes, a festa de Hanukkah. Essa festa, ela tem a ideia de que é a pessoa capaz de acender luzes de iluminar o mundo para um mundo muito melhor. Daquilo que estava antes dele aparecer. Então, ele tem uma luz própria muito bonita, que está ligado também ao elemento fogo que a gente falou anteriormente, mas mais uma vez com uma outra nuance, com uma outra característica. Eu vou explicar isso para vocês. Cada Pessoa, ela tem um dos quatro elementos de uma forma principal dentro dela, só que ela também tem um elemento secundário que também vai ter muita influência, especialmente na junção dos dois principais elementos, e um terciário, um pouquinho menos influência, e o quarto bem menos então quando a gente fala que a tribo de Benjamin também tem uma ligação com o fogo não é igual o que nós vimos anteriormente é uma outra um outro tipo tá de junção de elementos mas onde o elemento fogo também aparece é, de uma forma Dominante. Então, da mesma forma que o fogo aponta para cima, os filhos de Sagitário são pessoas que têm ambição, são pessoas que estão olhando para um futuro cheio. De perspectivas de crescimento. São pessoas que são muito fortes na sua oração e devem usar a grande dádiva, porque a capacidade de se comunicar de uma forma sincera e direta com o Criador pode trazer benefícios espetaculares. Tá? Ele tem um entusiasmo pela vida muito grande e ele pode usar esse entusiasmo, essa força para superar muitos obstáculos, ou seja, é uma pessoa que vê obstáculos, mas quando ele está entusiasmado ele fala vou conseguir superar e muitas vezes é isso que ele consegue fazer mesmo, tá? São pessoas criativas com muita imaginação e podem usar isso para inovar. Então eles têm a capacidade, às vezes, de criar um novo produto, uma nova empresa, uma nova ideia que as pessoas anteriormente não pensaram nisso. São pessoas que têm também um dom Intuitivo muito grande, eles podem confiar na sua, na sua intuição para guiá-los no seu caminho, na sua vida. Então, a gente falou: são pessoas ambiciosas, pessoas criativas, intuitivas, otimistas, tá? E podem e devem utilizar essas características para superar os seus obstáculos. O décimo signo é Capricórnio. Em hebraico é Gad. E é interessante porque Gad é o nome de uma tribo, mas está ligado ao planeta de Saturno. De acordo com a Kabbalah, isso significa uma prosperidade muito grande. Então, a pessoa que nasce sob o signo de Capricórnio ela vai ter uma capacidade de enriquecer. Se ela utilizar bem os seus dons, as suas ferramentas e suas capacidades, ela vai ter uma capacidade muito grande para enriquecer, para receber uma abundância divina muito grande. O traço mais proeminente da pessoa de Capricórnio é a forte determinação que eles possuem. Então eles têm capacidades também de é, superar dificuldades, obstáculos e não desistirão, continuarão, continuarão tentando avançar cada vez mais até chegar ao seu objetivo. Um mês ligado ao Capricórnio, o mês de TV, que é, um, é chamado mês agitado. Um mês agitado ele significa que você pode usar uma força mental, ou seja, a mente ela está muito agitada e essa agitação pode ser utilizada, como uma força, uma energia de fazer uma luta interna para fazer o bem vencer o mal. Eles também podem usar essa agitação para se afastar de costumes ou hábitos nocivos, ruins, coisas que a própria pessoa às vezes tem dificuldade de se livrar. Então, elas têm essa capacidade de utilizar uma agitação mental e comprar essa briga e quebrar. Maus hábitos que ela tem. É uma pessoa então que ela tem essa capacidade de autocorreção, uma pessoa que ela consegue olhar para dentro, assumir o seu erro, entender que eu estou é, às vezes com um vício que me faz mal, ela não tem vergonha de assumir isso. Por outro lado, ela sabe que ela tem a capacidade de vencer esse obstáculo também interno, que é algo fascinante e muito importante. São pessoas persistentes, responsáveis. Maduras e consistentes. É possível confiar para essa pessoa uma tarefa e ficar tranquilo, sabendo que ela vai ter a responsabilidade de levar isso até o final. Então eles têm uma um senso de responsabilidade muito aguçado, são pessoas que buscam sempre um significado para sua vida, para sua existência, né? Estão sempre buscando propósito, não são pessoas levianas, pessoas superficiais, muito pelo contrário, pessoas que realmente. Buscam uma profundidade em sua vida, buscam entender a sua existência, a sua ligação com Deus, o sentido da vida. Então, tem um lado aqui filosófico que é levado muitas vezes à prática, uma, uma felicidade muito mais eh, verdadeira, não algo passageiro, não simplesmente um espasmo de alegria muito grande, mas sim a pessoa buscando uma felicidade constante, porque é uma felicidade constante. Profunda que ele está buscando. E, às vezes essas pessoas são um pouco inflexíveis, às vezes são pessoas um pouco rígidas demais nas suas opiniões e suas atitudes, então aqui está o ponto que a pessoa do signo de Gado, Capricórnio, vai ter que tomar cuidado. O décimo primeiro signo é o signo de Aquarius. Dli, em hebraico sai a tradução igualzinha. Tá ligado ao mês de Shvat. De acordo com o livro da criação, o mês de Shvat tem uma letra que é ligado a ele, que é a letra T, que está ligado com justiça, mas de um aspecto diferente daquilo que nós vimos do signo de Libra. Os nativos de Aquário eles buscam essencialmente justificar sua realidade única isso a gente vai ter um ponto muito forte. Ou seja, isso significa que eles são pessoas individualistas que não querem ser mais um dentre muitos, tá? Então quer dizer que uma pessoa, a pessoa que está no signo de Aquário, ele não quer se ver como mais um dentro da multidão, ele quer despontar por aquilo que ele tem de único, de especial, ele quer que as pessoas reconheçam a sua diferença, a essência, o seu potencial único, suas características únicas, assim ele quer ser visto para ele, isso é muito importante. São pessoas muito ambiciosas, ao mesmo tempo que eles têm uma expressão de humildade e de elevação. Têm um talento artístico os aquarianos, também têm Originalidade, então, esse, essa veia artística que pode é, ser expressada de várias formas diferentes, normalmente ela é uma, uma veia artística muito original, muito única. Exatamente essa, esse lado único dele de querer não ser visto como mais uma pessoa que faz dessa forma, então torna também suas obras originais, obras muitas vezes únicas. Eles têm uma grande tolerância para outras posições, as posições de outras pessoas, outros pontos de vista e assim por diante. É, são pessoas que estão abertas a novas ideias ou pensamentos diferentes. Em geral, os nativos de aquário, eles terão opiniões, aparências e pensamentos diferentes diferentes, tá uma pessoa um pouco fora da curva normal que a gente está acostumado. Eles também têm um desejo de conhecer pessoas, conversar com elas, conhecer essas pessoas porque exatamente ele, que é o que que ele quer, que façam com ele, que conheçam ele e conheçam especialmente como a gente falou a essência dele. São pessoas por isso muito sociáveis, abertos às outras pessoas. São pessoas que têm muita curiosidade. Querem aprender coisas novas e têm um grande interesse pelo mundo ao seu redor. São conhecidos por sua independência e necessidade de liberdade. Eles não gostam de ser controlados ou presos a regras rígidas e preferem ter espaço. Para expressar a sua criatividade e individualidade. Muitas pessoas vão falar, mas calma aí, ninguém quer estar tá preso, ninguém quer ser controlado. É verdade. Mas tem pessoas que elas não suportam isso de forma alguma. Tem pessoas que elas falam, olha, eu não gosto, mas eu consigo levar. Tá? Então tem uma pessoa que, se ela está nessa situação, ela vai se demitir do trabalho porque ela não suporta, é a pessoa de aquário. E tem outra que vai falar: olha, eu prefiro levar a vida assim, melhor assim do que se eu não tivesse nesse emprego. Tá? Então aqui você percebe a diferença. Eles têm um senso de justiça muito forte, lutam pelos, lutam pelos direitos dos oprimidos. E Injustiçados. Os nativos de Aquário são muito humanitários e se importam com o bem-estar de todos. Chegamos ao décimo segundo signo que é o de peixes, que aqui nós aprendemos que ele está ligado ao mês de Adar e a tribo de Naftali, e tem algo muito interessante: a tribo de Naftali ela é comparada a um servo, um servo que tem muita agilidade, tem muita velocidade. E o mês de Adar é o mês da alegria. Não é à toa que esses dois conceitos, eles estão completamente ligados e influenciam muito a pessoa que está sob o signo de peixes. É uma pessoa que tem uma alegria, então, interna muito intuitiva, algo muito nativo. Natural essa alegria que ele tem, e ele entende que a alegria que ele está buscando vem de dentro dele, ele não precisa buscar eh, coisas. Externas a ele para conseguir alcançar esse estado de alegria. Ele entende que depende do seu próprio estado de espírito, de como eu vejo a realidade, uma coisa, uma característica fantástica. Essa felicidade tem a ver com o meu papel no mundo, como eu vou atuar, como eu vou realizar. Isso não é egoísmo e sim entender que a felicidade vive dentro de mim mesmo. A gente sabe que um peixe ele vive na água. A água, de acordo com o lado místico, significa bondade e doação. Por isso, as pessoas que nascem sob o signo de peixes são pessoas que têm a qualidade de generosidade, de amor ao próximo, pessoas que querem ajudar as outras pessoas, tá? É, é, e querem influenciar para o bem. Ou seja, não somente doações, a gente fala de dinheiro, de mantimentos, mas também de qualquer tipo de ajuda. Pode ser também ajuda espiritual para outras pessoas. É a pessoa, dentre todos os outros signos, a mais sensível de todas, e eles têm muita empatia por outras pessoas. Eles têm uma capacidade muito fácil de se conectar com as pessoas, são carinhosos e amorosos. É... Por outro lado, às vezes eles demonstram uma inseguridade e precisam de tempo para si mesmo para recarregar baterias. É, os elementos que estão ligados a peixe são água e ar. E a gente assim entende um pouco mais sobre. É sobre a pessoa que nasce sob o signo de peixes, por quê? Porque por um lado o ar, a gente entendeu que é uma pessoa muitas vezes mais idealista, uma pessoa que tem uma leveza, tem uma capacidade boa de se lidar com as pessoas. Água tá ligado ao alimento do prazer. Então é uma pessoa que ela busca prazeres. E aqui é que vai ter um ponto forte, um ponto fraco muito grande. Por quê? Porque se uma pessoa busca prazer nas coisas corretas, por exemplo, no amor e não na paixão, no conhecimento bom, correto, na palavra de Deus e não em algo que pode causar uma destruição. Ele vai ter que decidir qual o prazer. E qual é o outro problema no prazer? Ter prazer é algo muito positivo. Porque traz vida à pessoa. Traz felicidade a pessoa. A gente falou que ele nasce no mês da alegria. Então nesse ponto é fantástico. O problema é que a pessoa pode ficar viciada num prazer. Ela pode ficar mimada por causa do prazer. Então ela às vezes não quer se dedicar com seriedade. Com esforço, porque cada uma dessas coisas tira o meu prazer então uma pessoa ela não quer às vezes se esforçar demais no trabalho ter consistência porque isso não me dá férias eu queria estar fazendo outra coisa então ele pode acabar se tornando muito mimado e uma pessoa não esforçada um outro exemplo que eu posso dar para você é ele tá precisando fazer uma dieta por alguma questão de saúde mas ele não está disposto a não ter o prazer de determinadas comidas que são prejudiciais a ele então aqui está um ponto muito forte que a pessoa de peixes vai ter que trabalhar para alcançar o seu potencial a sua felicidade com todos os enormes presentes que Deus deu para ele nós trouxemos aqui os 12 signos do da astrologia, mas de uma forma baseada e verdadeira. Nos livros mais profundos de Kabbalah que existem no original. O que eu quero falar para você. Que é muito importante você entender. Que aqui a gente deu para você um pouco do autoconhecimento das ferramentas para você conhecer melhor o signo, as suas forças, os seus pontos fortes e os seus pontos fracos. Nada que determina como você vai utilizar isso, e esse é o grande ponto que os profetas tinham muito medo que as pessoas caíssem que elas se apoiassem completamente nisso, esquecessem de Deus e esquecessem do seu livre-arbítrio. Então, mãos à obra para utilizar esse conhecimento da forma correta como é a vontade de Deus.